O Brasil vive um momento crítico quando o assunto é drogas. E se o problema afeta as relações de trabalho? O empregador pode demitir um dependente químico por justa causa? Perdi relacionamentos, eu perdi minha profissão, perdi contato com meus filhos, muitas vezes, porque quando eu usava eu me afastava deles. Eu perdi financeiramente muito dinheiro. Eu perdi muita autoestima, eu perdi muitas coisas. Assim começa o relato deste ex-capitão do Exército. Depois de 18 anos dedicados ao serviço militar, ele foi reformado. O motivo da aposentadoria antecipada foi o consumo abusivo de drogas. A minha primeira droga foi cocaína, aspirada. Eu tive muito medo na primeira vez que usei, né? De ficar dependente logo de início. Passei um tempo sem usar depois e depois comecei a usar esporadicamente ou, se pode se dizer, socialmente. Na fase mais aguda do vício, ele chegou a gastar 70% do salário com consumo de drogas. O ex-capitão foi encaminhado para o tratamento com psicólogos do Exército, mas não adiantou. Foi então aposentado pelo serviço militar, época que ele se afundou mais ainda no mundo das drogas. Tinha dinheiro para usar e tempo livre para usar sem nenhuma cobrança. Isso, esse tempo ocioso me fez muito mal, entendeu? Segundo a ONU, há 200 milhões de usuários de drogas em todo o mundo. Só no Brasil, cerca de 900 mil pessoas usam cocaína. Vício que afeta as relações de trabalho. Só no ano passado, 125 mil pessoas foram afastadas pelo INSS por causa da dependência química. Rogério trabalha com usuários há mais de 20 anos. Segundo ele, a empresa pode ajudar o trabalhador a se recuperar do vício. A empresa pode, forçando de uma certa forma uma solução do problema, favorecer ao dependente, principalmente recomendando que ele procure tratamento. Nesse sentido, um paciente que não trabalhe, um paciente que tenha a mesma dependência, por uma pressão familiar, não venha a ingressar num tratamento. Por uma pressão da empresa, ele muitas vezes vem. Mas, em alguns casos, o dependente químico sofre com um preconceito ao invés de ajuda. Essa juíza da cidade de Ponte Nova, em Minas Gerais, julgou um processo que envolvia um usuário de crack. Para a julgadora, a empresa não poderia simplesmente dispensar o trabalhador e ignorar o estado de saúde dele. O dependente químico está doente. Ele não é um... Ainda mais agora, a própria lei penal está mudando essa visão, né, do infrator, do criminoso. O dependente químico está doente. E o estado e a empresa, na sua função social, tem que dar essa abordagem e encaminhá-lo para um tratamento.